Galera, tá se escondendo, mas tranquilo. E aí, Lindão? E aí? É o Pereira. Vai comandar. Bom, ela sentando é bom, né? Ela sentando, sentando é muito bom. Ela sentando é bom. Esse fode. Aí, ó, família, tá ligado? Aquele jeitão. É, meu irmão, como que é? É a Dutra Celulares, a loja que vai até você. É a loja que vai até você. Eu cheguei da academia, ele já tava aqui em casa. Impressionante, hein, e família? Ainda vou almoçar. Vai almoçar ainda, hein? Fudeu! Família, só sigam aí. Sigam e peguem o que você quiser. Só família, só seguir. Você que gosta de deixar seu celular na bala com... Como que é o nome da película, né? Película. Capinha, o que você entendeu? Quiser, meu parceiro Kaique, vai até sua casa, vai até sua quebrada te trazer, só você pedir, comprar que ele te traz. Chegou até ele, vai já até você também. Por que não? Fui gravar, o bagulho fudeu tudo. E aí, Gugu, fudeu, hein? Prejuízo agora, hein? Prejuízo pro Gugu. E aí, Gugu, chegou o prejuízo, hein? Fudeu, hein? Fudeu. Olha quem tá aqui, ó. Tudo bem? Ah, não quer ser gravada. Fudeu, Gugu, 4M. Família, tá ligado? Só encostar nas 4M e fazer aquela compra. Eu já fiz a minha, ó, tá ligado? Agradece. Fudeu! E aí, pai? Tá ligado? Preju, hein? Preju não. Tamo usando como? A do Chaves. Eu quero oferecer.